Hold up. Fala galera, eu sou o Felipe Zavardini, estamos aqui em mais um vídeo do canal e esse vídeo é o da promo 11K. Muita gente vem me cobrando esse vídeo porque a gente já passou de 11K tem uns dias. E esse vídeo está sendo lançado, eu estou gravando hoje, dia 1. Só que esse vídeo vai ser lançado, quer ver? Esse vídeo só vai ser lançado daqui 18 dias. O que acontece? Hoje eu tô indo fazer uma viagem, vou ficar um mês fora. Então, por mais que eu lance esse vídeo hoje, a pessoa sorteada não vai receber o prêmio dela agora. Ela só vai receber no final do mês, quando eu voltar. Então, vamos já fazer logo esse sorteio e depois eu falo alguns recados pra vocês. Olha só, eu gravei com meu celular, assiste aí. Fala galera, é isso mesmo, olha só, 11 mil inscritos. Então tô gravando com meu celular mesmo, já pus aqui no tubular, ó, os 10 primeiros nomes. Então, ó, o André Ribeiro, Igor Gabriel, Evandro, Caires, Douglas. Aqui então foi 1, 2, 3, 4, 5, Samuel 6, Mossoró 7, Eliel 8, Digo 9 e 10, Charlamac. Então, eu vou fazer um sorteio desses 10 nomes, tá? Então, eu não vou fazer o sorteio agora. Eu vi que chegou 11K, pra ser real, em tempo real. Tô gravando essa imagem aqui no celular mesmo. Vou fazer um vídeo falando dos 11K. Mas isso aqui, e esse vídeo falando dos 11K, eu vou pegar e vou sortear uma caneleira Hurricane para um desses 10 aqui, beleza? Vocês viram, eu gravei com meu celular no dia que eu passei de 11K, os 10 primeiros do ranking. Tá aqui, ó, computador tá lento, tá aqui, eu tirei um print. Tirei um print dos 10 primeiros. Vamos ver, cadê os 10 primeiros? Poxa, eu tirei um print. 10 primeiros. Os 10 primeiros são André Ribeiro, Igor Gabriel, Evandro Gomes, Rafael Caires, Douglas, Samuel Chaves. Então, ó, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, Samuel Chaves, Mossoró Online, Eliel, então aqui até o Eliel foi quantos? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, Digo, 9, Charlomique, 10. Então, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Até o Charlomique. Então, eu vou fazer um sorteio de um número. Eu vou ligar essa câmera aqui agora, olha, pra vocês assistirem. Vamos ligar aqui. Meu gato me deu um susto. Vamos ligar aqui. Ó, esse. Calma aí, tem que gravar, né? Gravando. Esse foi o print que eu tirei, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Então, eu tô aqui no site, olha. Sorteador. Então, aqui, ó. O do número 1 ao 10. Sortear. Vamos sortear agora. Sortear. E o número escolhido foi o número 1. Caramba! O número escolhido foi o número 1, então. O do primeiro aqui, ó. O primeiro, André Ribeiro. André Ribeiro. Então você, André Ribeiro, você que é o primeiro colocado do nosso canal, o cara que mais compartilha, o cara que mais dá like, comenta, favorita, você, no sorteio dos 10 primeiros colocados, ganhou uma caneleira Hurricane. Então entre em contato com a gente aqui pelo canal ou manda um e-mail pra mim, fzambardino@gmail.com.br. E é isso. Nesse exato momento vocês estão assistindo esse vídeo, eu acho que no dia 18, sexta-feira, que era para ser um vídeo de dica de manobra hoje, dia 18. Hoje, né, que eu tô falando hoje, porque vocês estão assistindo dia 18, mas hoje é dia 1º, eu tô indo viajar. Vocês eram para estar assistindo o vídeo de dica de manobra, mas não deu para eu gravar todos os vídeos. Então eu deixei o da promo 11K. É isso, entre em contato com a gente. E é isso. Vocês estão assistindo no dia 18, como eu já falei várias vezes, e nesse exato momento eu ainda tô em tour
nessa grande viagem, que vai vir uma série nova de vídeos. Então, se você quer acompanhar o que eu tô fazendo, entra lá no meu Instagram agora, @FelipeZamba. Eu tô postando tudo nas histórias, o que eu tenho feito no dia a dia nessa tour, e tô postando muita foto legal e vídeo no próprio Instagram. E é isso, eu aguardo vocês, até o próximo vídeo do canal, e parabéns André Ribeiro pelo primeiro lugar no canal e por ter ganho o sorteio. Até lá!